Boa noite a todos, boa noite, Juliano, boa noite, Lene. Estamos Boa aqui noite. para mais uma live, a live do mês de julho, que nós, né, prorrogamos um pouquinho devido a outra reunião de retorno às aulas. Então, hoje nós estamos realizando a live do mês de julho. É isso aí. Boa noite, pessoal. É um prazer enorme, né? Mais uma vez estar aqui com vocês, conversando com vocês, falando um pouquinho, dividindo, trocando experiências, trocando conhecimentos, né? Eu acredito que no ensino colaborativo é isso que a gente faz. A gente troca experiência, troca vivência, troca conhecimento, reflete acerca da prática que a gente já vem fazendo e vê na prática do outro o que é que a gente pode melhorar, o que é que a gente pode mudar, o que é que a gente pode acrescentar. Então, olha. Curtam muito essa live, aproveitem bastante, sintam-se em casa, vão fazendo as perguntas que vocês já estão habituados a fazer, e no finalzinho, dá um like, compartilha com os colegas, porque isso é muito importante. Boa noite. Aproveitando, né? Inscrevam-se no canal, porque aí a gente já fica, né? Tem muitos cursos que às vezes em cima da hora, né? Ai, como que faz? Cadê o link? Né? Isso já ajuda, a gente já está inscrito, já vem um aviso para a gente. Quero dar boa noite a todo mundo mais uma vez. Falar que é sempre muito bom realmente a gente estar junto. Aqui é um momento que a gente bate um papo, a gente troca essa experiência e essa troca a gente tem colhido, né, frutos, bons resultados. A gente já evoluiu, né, um pouco nessa parceria. A gente escuta muito, né, os professores e isso é muito bacana, é muito positivo para a gente. Hoje a gente vai falar um pouquinho do Google Drive e do Google Doc. A gente vai conversar um pouquinho sobre essas duas ferramentas, a gente vai dar algumas dicas legais. E, assim, o importante, pessoal, é o que a gente sempre fala. Para a gente dominar, para a gente se apropriar desses conhecimentos, a gente precisa, né, parar um pouquinho e se dedicar um pouquinho. A gente precisa fazer, ter esse momento, porque aqui a gente tenta passar de um jeito mais prático, né? A gente não consegue detalhar às vezes todos os itens, os ícones, né? Os comandos. E isso a gente vai aprendendo na prática, não é, meninos? No dia a dia, Isso né? A aí. gente vai treinando, vai reforçando, vai se especializando até que a gente fica fera aí. E são ferramentas que ajudam muito a gente no dia a dia. Vai ajudar a gente na organização das nossas tarefas, dos nossos documentos. E aí a gente vai ver daqui a pouco mais dicas. Vamos lá, galera? É isso aí. Vamos lá, vamos aproveitar a noite. Então, só completando o que Marcelene estava falando, a gente tem que ficar atento, porque todos os recursos que nós passamos, ele pode ter uma modificação de um mês para outro, tá? Porque o tempo todo esses recursos, eles estão sendo atualizados. Então, aquele encontro, aquela live que nós falamos do Google Meet, hoje o Google Meet já está com alguns recursos Verdade. diferentes. Então, sempre fiquem atentos, mas basicamente eles são os mesmos. Então, sempre fiquem atentos que às vezes o botão que a gente tinha comentado muda a sua posição, né? Mas as ferramentas básicas que a gente passa sempre vão estar lá. Só que ele o tempo todo passa por modificações, então fiquem atentos que sempre vão entrar recursos novos. E como eles são recursos disponibilizados pelo Google, quanto mais parece que eles vão ouvindo a gente, né? A gente reclama, ah, tá faltando isso. Depois de um certo tempo ele aparece, porque realmente eles fazem esse feedback com os usuários. Então, por isso que vão aparecendo. Ainda mais como o pacote é para educação, eles têm muito esse feedback, até mesmo porque eles têm curso, né, de professores que são certificados pelo próprio Google. Então, eles têm esse feedback desses professores e, com certeza, eles reclamam em relação a alguns recursos. Então, eles vão sendo disponibilizados a cada momento. E também, alguns recursos, eles são retirados, né? Então, vamos ficar sempre atento. Qualquer dúvida, é só entrar em contato com a gente, que nós estamos aqui à disposição de vocês. E só lembrando, pessoal, uma coisa muito importante que às vezes tem dado muita dificuldade, tem tido assim algumas queixas,
Eu não consigo acessar determinado recurso, eu não consigo entrar no fazer o DOC, compartilhar, eu não consigo responder um formulário. Lembre-se bem, se o documento que a gente está produzindo for algo institucional, você lembre que você precisa estar logado no seu e-mail institucional para ter acesso a determinadas reuniões, estar logado ao seu e-mail institucional para responder determinados formulários. Agora, se você quer fazer uma reunião familiar com os seus colegas, você pode usar o seu Gmail comum, sem ser um institucional, e abrir um Meet, porque aquele o showroom de apps lá, no caso do Google, ele vai estar disponível para qualquer conta Google. Mas, no nosso caso, a gente precisa muito que vocês estejam logados no e-mail institucional para poder terem acesso a determinadas reuniões, para poder terem acesso a determinados dados nos drives, para poder terem acesso a determinados documentos. Então, lembrem-se bem, vocês precisam estar logados na sua conta institucional, ou seja, o @edu.anchieta.es.gov.br. E completando o que o Severiano está comentando, tem algumas situações que com o e-mail institucional você não consegue participar, que são reuniões externas. Então, tem situações que o nosso, se você tiver logado com o institucional, ele vai falar que não é permitido. Aí você tem que trocar para o seu e-mail pessoal para entrar. O institucional é utilizado para a realização de reuniões, de formulários que são voltados para a nossa rede, tá? Então, tem alguns cursos que você não vai conseguir logar com o e-mail institucional. E hoje a gente não vai falar de Meet, mas eu vou adiantar uma modificação que o nosso Meet teve. Que o nosso Meet teve e eu acabei descobrindo ontem. Então, eu já vou adiantar, porque se algum professor já achar estranho, foi bloqueado o recurso de gravação para alunos, tá? A partir... Não, os alunos não conseguem mais fazer a gravação da das reuniões do Meet. Só os professores conseguem. Por que foi feito isso? Porque os alunos entravam antes em sala de aula ou ficavam para depois, né? Depois que o professor saía, e ficavam fazendo a gravação das aulas no momento que o professor não estava. Então, foi bloqueado o recurso de gravação pelo aluno, certo? Então, o aluno tomou, o professor tem que estar junto. E também a gravação, ela chega no e-mail do professor depois. Então, o primeiro a iniciar a gravação ia para o e-mail de quem iniciava a gravação. Se fosse um aluno, a gravação não ia para o e-mail do professor, ia para o e-mail do aluno. Então, na verdade, o dono da reunião, agora somente o dono da reunião, aquele quem agendou a reunião, é que pode colocar para gravar agora. E pode parar também a gravação. Isso aí. Os alunos, eles não, mesmo ele sendo o dono da reunião, está bloqueado o recurso de gravação para aluno, tá, gente? Então, se algum aluno reclamar em relação a isso, fiquem atentos que realmente foi bloqueado, tá bom? Só os professores agora têm a possibilidade de gravar a reunião, certo? Só dando esse link do Meet, que foi uma mudança significativa que aconteceu, né? E foi nesses últimos dias. Vamos lá, gente, para a nossa live de hoje? Vamos embora. Então, hoje a gente vai iniciar com o Google Drive. Lene, eu vou compartilhar minha tela e... Já aproveita, pessoal, já vai colocando as dúvidas que vocês têm a respeito de Google Drive aí no chat e também as dúvidas a respeito de Google Documentos aí no chat para a gente poder já começar a captar as perguntas e estarem respondendo essas perguntas, tá ok? Hoje eu estou no meio das duas, olha que legal. Bom, pessoal, para a gente dar início para falar do Drive, em resumo básico, né, a funcionalidade dele é de armazenamento. A gente consegue no Drive armazenar, guardar, organizar todos os nossos trabalhos, se a gente estiver usando o e-mail institucional ou com o pessoal, a gente tem o Drive, ele é uma ferramenta Google, então ele funciona, você pode ter, né, o seu Drive no e-mail pessoal e do institucional.
No nosso caso aqui, para a educação, né, pessoal, o Drive ele já vem sendo muito utilizado, e a gente acredita até assim, que pelos estudos, né, pelo andar da carruagem, num futuro bem próximo a gente vai estar aí compartilhando e utilizando ele a todo momento. Porque, analisando assim, o momento agora pandêmico, né, a gente começou a compartilhar muitos trabalhos, né, mais do que os anos anteriores. O Drive ele já está em um tempo já que ele já nos ajuda, né? A gente começou aqui na nossa rede utilizar ele agora, e hoje a gente queria mostrar assim, como que a gente pode estar criando nossas pastas, como que a gente pode estar arrastando os nossos trabalhos, né? Dependendo do professor, se tiver, de repente, com turmas diferentes, como guardar os trabalhos dos alunos, ou as pesquisas, ou os nossos estudos mesmo, os planejamentos de aula, né? A Sibeli vai estar compartilhando aí. Pelo nosso, iniciando assim, né? Como entrar no Drive? Vamos começar pelo básico. A gente pode entrar no Drive diretamente lá com as 9 bolinhas, né, com o menu dos aplicativos. Sibeli está apontando ali, tá pequenininho, né, mas dá para a gente visualizar. Ali a gente já consegue, pelo nosso e-mail institucional, ou pessoal, vou repetir, a gente clica no ícone que tem aí, que é um triângulo, né, que é ali o ícone do Drive. Clicando no Drive, tudo que a gente faz na plataforma, tudo que a gente cria, a gente, pelo Drive, a gente não há necessidade de a gente estar salvando, nomeando, né? Ali ele já fica automaticamente salvo. Então, se acontece, por exemplo, que a gente tem visto que pode acontecer, né? Falhas tecnológicas, a energia cair, a internet cair, ou nosso computador, ou o celular travar, alguma coisa acontece, está sempre salvo ali. Esse eu acho que é um dos pontos positivos, né, o armazenamento, não trava, não vai gastar a memória, você pode tanto no computador, tem muita gente que me perguntou essa semana, Leine, eu posso baixar, tem aplicativo do Drive, eu posso utilizar também pelo meu celular, né, a resposta aí para quem perguntou, quem estava com dúvida, ou que de repente se tem alguém querendo saber, ele também tem o aplicativo, todos os aplicativos que a gente tem aí disponíveis, eles têm em aplicativos para o celular. Então, todos eles a gente pode, o Severiano está mostrando aí, a gente pode usar não só, né, baixando o aplicativo para o e-mail institucional, mas como a gente pode alternar, né? A gente pode alternar ali mesmo no aplicativo, se você tiver 3 e-mails, né, você pode estar inserindo as suas contas. Eu falo até, às vezes, com alguns pais também, que têm os filhos, né, e que querem alternar para ver alguma atividade do filho, ou, né, os maiores também estarem utilizando para salvar, ou criar, ou alguma demanda escolar, né, alguma pesquisa, ou um compartilhamento. Porque hoje, né, além de armazenar, a segunda outra vantagem é esse compartilhamento. A gente pode compartilhar no Drive qualquer um documento e trabalhar em tempo real. Né? A gente sempre cita o nosso exemplo. Né? Às vezes a gente cria um documento, seja ele uma apresentação, né, que a gente falou na live passada, em slides, ou um Jamboard, ou hoje, né, que a gente vai falar dos doc, ou um formulário que seja, a gente pode criar a partir do Drive e ali compartilhar. Então, essas são assim. E lembrando que você tem acesso ao Drive em qualquer lugar com a internet, ou seja, aquilo que você produziu e, de repente, você chegou num lugar para uma determinada apresentação, você está sem seu computador, você pode ter acesso ao Drive e ao documento que você queria apresentar pelo seu celular ou pelo computador qualquer conectado à internet, desde que você logue a sua conta, vá lá e baixe e pegue seu documento no Drive. Ou seja, o Drive, além de uma solução de armazenamento e compartilhamento, ele também é uma solução para as apresentações ou para você ter acesso a documentos em outros lugares que não seja o seu escritório ou a sua casa. E assim,
completando isso que o Severiano falou, e que Sibeli tinha falado um pouco antes, né, que parece que é a inteligência artificial, agora ela escuta a gente até quando a gente faz as pesquisas no telefone, né? Então, as nossas queixas, esses ajustes das ferramentas ocorrem porque agora o mundo... teve professor até assim que me perguntou, ah, agora as aulas voltando, vai usar menos as ferramentas? Ou a gente vai poder parar de aprender as ferramentas? Ou vai dar um tempo? Não, gente, é daqui para frente, é cada vez mais. Então, a gente precisa se especializar, a gente precisa entrar nesse mundo digital, porque daqui para frente a tendência é essa, né? E a gente não consegue mais viver sem a tecnologia, sem a internet, sem estar conectado, né? Sem estar compartilhamento. Essa é a tendência educacional. E aí, para a gente começar, né, esmiuçando aí a página, né, a Sibeli está aí no Drive, vocês podem acompanhar. Vamos começar aí na coluna aqui na parte esquerda, Sibeli. A gente tem logo após aí o ícone do Drive, a gente tem um símbolo de mais, certo? E se a gente clica nesse ícone, ele abre uma outra janela para a gente. E aí, ele dá algumas opções, né? Você pode estar aí criando... A primeira opção é a criação de pastas. Então, para a gente, assim, professor, né? E às vezes a gente trabalha em duas, três turmas, a gente pode criar uma pasta para cada turma, ou para os nossos trabalhos, ou para as nossas pesquisas, para os nossos artigos, enfim... Né, a gente pode criar essa pastinha, a Sibeli está aí nomeando uma, e aí eu posso organizar os meus trabalhos. Por exemplo, eu quero criar uma pastinha para colocar todos os meus formulários para os meus alunos, ou as minhas apresentações que eu criar. Né, a gente pode estar criando pastinhas. Ok, Sibeli criou uma pastinha. Na segunda opção, lá na janela, a gente tem aí o envio de documentos. A gente pode pegar, né, de qualquer computador que eu estiver trabalhando, eu posso pegar tanto um documento ou quanto uma pasta de documento. Às vezes a gente tem no nosso computador, e eu falo isso porque eu fiz isso, né, antes a gente criava tudo em Word, PowerPoint, e agora com as novas ferramentas, né, com esses ajustes, a gente vai se adaptando, a gente também vai se ajustando. Então, por exemplo, no meu computador, as minhas pastas estavam todas lá. Eu já passei todas para o Drive, porque se por acaso acontecer alguma coisa com o meu computador, eu não vou perder nenhum dos meus documentos, eu não vou perder nenhum dos meus trabalhos. Está tudo ali salvo no Drive. O Drive tem uma memória bastante satisfatória, vamos dizer assim, para a gente, porque a gente cabe muita coisa, né? Vamos dizer assim. A gente pode guardar aí trabalhos, mais trabalhos que não vai ocupar ou não vai, né, tá ali salvo na nuvem. Então, isso é uma coisa, uma riqueza da ferramenta. Olé. E aí, posso trazendo e baixando para dentro do Drive e organizando as minhas pastinhas. Severiano, quer falar? Eu queria só dizer o seguinte, porque a gente começou a colocar já o menu... De repente, porque alguns estão reclamando que está um pouco embaçado. De repente, a conexão, eles não estão conseguindo ver direito o que está nos ícones. Então, se de repente você estiver aí, pode abrir a sua janelinha aí do lado do YouTube mesmo, da salinha do YouTube, você vai conseguir ter acesso ao seu Drive aí nos 9 pontinhos. Quem puder ir acompanhando até junto com a gente, né? Isso, abre uma janelinha e abre o Drive para ir. E uma coisa interessante também é dizer o seguinte, se você não tem ele ainda no seu celular, vá na sua loja de aplicativos do seu telefone e baixe lá Google Drive, que você vai ter o aplicativo no seu telefone também e vai ter acesso ao Drive, e ao seu Drive é só conectar e logar a sua conta. Eu dei um zoom aqui também para tentar aumentar, para embaçar um pouquinho para a galera ajudar. Perfeito. Ricardo, boa noite. Boa noite, gente. Ricardo. Desculpa, eu estava com um problema aqui na câmera do computador, mas só para passar para dar boa noite, enquanto isso eu estava ouvindo, né? Lembrar também que pelo Drive, desculpa só falar sobre, já chegar falando sobre o Drive, no Drive também, se você quiser, você pode baixar e você pode usar ele offline também. Tem como você usar seus documentos offline. Eu vou viajar,
e ele fica offline, você produz ele todo offline, quando tiver na internet novamente, você consegue logar ele de novo. E aí, queria dar boa noite para todo mundo, desculpa, gente, o atraso, boa noite, Severiano, boa noite, Marcelene, boa noite, Cibele, agradecer a presença de quem está assistindo a gente aí, nesse momento, eu já vi algumas perguntinhas rolando aqui, mas eu queria fazer até uma outra fala aqui, se vocês me permitirem, bem rapidinho. Claro. Queria dizer que a gente, semana passada, lançou o Todos pelo Aprendizado, né? Fez um lançamento. A gente fez um esforço enorme, porque a gente queria, na verdade, era um momento que a gente queria todo mundo presente, a gente fez um esforço enorme para poder transmitir pela internet, a gente conseguiu a transmissão dele quase todo. Mas a gente também quer depois ter alguns momentos com os professores. Queria até falar, a gente ainda está pensando como, se com live, porque aí vai chegando, a gente consegue ter todo mundo ao mesmo tempo, ou se vai fazendo aos poucos também, mas a gente quer ter alguns momentos com os professores para discutir, para mostrar com mais calma, para poder explicar algumas coisas, alguns pormenores que talvez não tenham ficado claros, mas é algo que a gente quer muito falar sobre, quer muito que as escolas estejam falando sobre, para que a gente possa, logo no ano que vem, na primeira avaliação externa, todo professor já ter recebido sua bonificação, né? Então, é isso que a gente já quer começar agora, começar a falar sobre ele agora, porque daqui a um tempo já começa também a valer a pena no bolso, não que seja esse o motivo principal, mas tem uma recompensa aí, né? Então, assim, a gente já quer começar a falar sobre isso, poder fazer isso. A gente não sei se vai fazer uma live, se faz algum encontro, mas mais para frente a gente fala sobre isso. Eu estou com um problema pessoal aqui, um problema não, né? Uma solução. Que, a minha filha tá perto de nascer, então está um pouquinho corrida, está um pouquinho mais complicado. Ela já está autorizada a nascer, ela que ainda não quis vir. Então, logo a gente... Mas aí, se não for esse mês ainda, no mês que vem, a gente volta a se falar sobre isso, falar sobre o assunto. Eu vi a Denise falar nas perguntas, nos comentários, falar sobre a necessidade de ter uma internet boa. A gente reconhece a internet, o acesso, a gente reconhece isso. E a gente está tentando resolver isso com o repasse que a gente vai fazer para as escolas. E a gente espera que até o final do mês de agosto esteja na conta das escolas, para que as escolas possam comprar equipamentos, para que as escolas possam investir em internet, para os alunos, para os professores, enfim, e resolver os problemas que são da escola, tá? A lei foi sancionada semana passada, a gente já publicou a portaria, e aí agora faltam os trâmites de pagamento, tem que abrir as questões de capital, ou seja, os recursos para a compra de algo, ainda tem que abrir um crédito suplementar, e aí tem que passar pela Câmara novamente, a gente espera que tenha bastante agilidade lá, mas é só para avisar sobre isso, tá bom, gente? Obrigado, então, boa noite, eu vou parar de atrapalhar vocês. Vamos voltar? Eu estava olhando aqui alguns questionamentos. Denise colocou que é importante lembrar que o drive da conta institucional tem bastante espaço e da pessoal não. E o drive do institucional já tem um espaço maior, porque todos aqueles documentos que os alunos compartilham com a gente no Google Sala de Aula, eles ficam armazenados no nosso drive, todas as atividades. Então, por isso que é necessário que o nosso drive institucional seja maior, tá bom? Isso aí. Bom, e aí voltando, né? No Drive, pessoal, eu posso também estar criando todos os outros documentos que a gente já vem trabalhando, né? Já vem conhecendo, se aperfeiçoando um pouco mais. Quando eu clico aí no mais, Cibele, por favor, se você puder dar um zoom. Melhorou. Nesse zoom aí que Cibele deu, né, tem o input de arquivos, né, que a gente pode baixar um arquivo só, ou o arquivo baixando, né, o de uma pasta. Seguindo aí, a gente tem o Google Documento, né, que é o Word modernizado, né, a gente brinca assim, que clicando aí a gente pode criar um novo documento, um documento em branco, ou se basear em algum modelo. Tá, tem alguns modelos legais, quem não conhece, vale a pena conhecer, dar uma olhada para ter uma ideia, né, para
E a gente, às vezes, a gente está sem ideia, dá uma olhada, já surge, né? Já vai ajudando a gente nesse sentido. É, a gente tem aí, a gente pode estar criando planilhas no Excel. Deixa eu ver aqui, Sibeli, deixa isso. É, as apresentações em slides, que a gente também tem uma surpresa no mês que vem, né? Os slides agora a gente tem usado muito o Canva, que vem, assim, ser melhor, né, vamos dizer assim, do que as apresentações em slides, mas, claro, que depende tudo da funcionalidade, né, se você quer criar uma coisa nova também, você pode estar aí mesclando ou, então, optando, né, qual a situação for de melhor para vocês. E lembrando da vantagem do Canva, que o Canva ele é gratuito para professor, né? É, na live que vem a gente vai trocar esse gratuito para professor. Acho que a gente vai falar do Canva mês que vem, não é isso? Então, lá no mês que vem a gente vai falar. Mas o Canva ele é ótimo, ele tem até plataforma para a gente criar uma plataforma de ensino, só para a gente entender mais ou menos o que é o Canva. É, o Canva já é uma apresentação, assim, é uma plataforma que tem diversos temas, né, temáticas, tem apresentações, aí outro momento a gente, no mês que vem, a gente está preparando para a gente detalhar mais para vocês aí, porque é muito grande, às vezes a gente quer falar, mas o tempo também é muito curto e a gente não consegue, às vezes, expandir ou explanar tudo que a gente precisa, né, ou todos os detalhes. Mas, assim, é, como a gente costuma dizer, né, o professor, não só aqui a gente, né, que está à frente das lives ou das formações, mas o professor, ele abre a porta, né, o aluno, ele tem que adentrar aí e como a gente falou no início, né, a gente precisa parar um pouquinho para conhecer melhor, para estudar um pouquinho melhor, para testar e para se apropriando das ferramentas. Voltando aí, né, a gente também pode criar os formulários que a gente vem construindo direto no Drive, eu acredito que algumas pessoas já usam, né, o Rogério citou aí, ficou em destaque, ele já usa há muito tempo, e a gente pode estar criando os documentos, todos direto pelo Drive também. Então, a gente viu que a gente pode criar os documentos a partir do e-mail, né, pelos aplicativos, a gente pode criar dentro da plataforma, e agora a gente está vendo mais uma alternativa, que é criando a partir do nosso Drive. No Drive, a gente pode criar esses documentos. E ainda tem algumas coisas a mais, né, clicando lá embaixo no mais, né, Sibeli? Clica, por favor. A gente ainda tem aí os desenhos, né, e o Google Maps também, né, e alguns outros aí que a gente pode estar utilizando como recurso para os nossos alunos. Né, o Jamboard também aparece e tem alguns outros aí. Google Hoje Sites vai... é interessante, né? Isso. É, bom, esse é o básico, né, o que a gente tem aí. Agora, a gente tem algumas configurações. E voltando, antes da gente passar para as outras configurações de visualização, é, quando a gente cria a pasta, pessoal, no Drive, é tão legal essa parte, né? Quando a gente cria uma pasta, a gente pode criar subpastas dentro dessa pasta. Então, por exemplo, se eu tenho uma turma lá de primeiro ao quinto ano, por exemplo, né, ou maternal, ou enfim, né, vamos colocar assim, eu posso criar, por exemplo, uma pasta do quinto ano, vou pegar como exemplo, e ali dentro daquela pasta eu criar outras pastas, né, matemática, português, geografia, que são as subpastas. É, Sibeli, se você puder abrir a do Saeb, por exemplo, para a gente dar um exemplo, que ela eu sei que tem subpastas, né? Só para a gente exemplificar, para a gente estar vendo, visualizando melhor. Só dá nós, Ana. Só um pouquinho que está mais devagar aqui por causa do Zoom, tá? Tá.
Pessoal, enquanto está localizando ali, deixa eu só ir falando com vocês uma coisinha. Toda vez que a gente precisar de qualquer recurso, qualquer aplicativo do Google, é só a gente acessar o G Suite, que é essas 9 bolinhas ali em cima. Então, clicou ali naquele pontinho, vai abrir uma janela para vocês com todos os aplicativos que o Google tem disponível, tanto para a conta institucional, mesmo fora da conta institucional. É bom lembrar disso, tá? E o Drive, eu acredito que de todos os aplicativos, o Drive seja até o melhor, porque ele deixa, né, a gente organizado, a gente consegue compartilhar. E como a Marcelene colocou lá no início, ela depois a gente vai falar disso quando estiver falando do Google Docs, a gente consegue trabalhar junto em tempo real em distâncias. Ou seja, a gente não precisa de estar junto e vamos acabar estando juntos, porque a gente consegue escrever um artigo, consegue escrever uma aula, um planejamento por várias mãos com um documento compartilhado via Google Drive. E mais, né? Não dá para a gente, às vezes, detalhar aqui, mas estudos já estão sendo feitos e o futuro dos planejamentos, pessoal, a gente já pode, já inserindo isso, embutindo isso com a gente, o futuro dos planejamentos serão planejamentos assim, pelo Drive compartilhados, né? E onde o professor ali de mesmo ano, né, ou de mesma disciplina, ele vai partilhar, ele vai planejar em tempo real através ali desse documento, né, do Drive ou de outras ferramentas que também dá para compartilhar, né? Agora hoje, se a gente perceber, se a gente observar e fizer essa comparação do antes e do depois, a gente vai ver que agora tudo é compartilhado, né? Agora as novas ferramentas, o Canva, por exemplo, que a gente está falando, ele você pode criar, você pode compartilhar, você pode, né, fazer junto, é a tendência também das nossas formações, do que a gente quer construir dos nossos produtos educacionais. A gente pode trabalhar com grupos, pode trabalhar com a turma inteira. Então, isso também vai refletir nas nossas práticas educacionais, porque a gente, né, antes a gente pedia trabalhos em grupos, né, as crianças iam nas casas das outras, agora a tendência é fazer tudo pelo computador. Então, você consegue, distribuir um tema, pedir com que o seu aluno use esse poder da informação, da pesquisa, né? Ele pode pesquisar, ele pode analisar e ele pode aí executar a tarefa pedida em tempo real, juntos, mesmo que à distância, né? Mas eles podem produzir juntos, acompanhar e fazer todos esses comandos que a gente vem trabalhando. E lembrando Bom. que esse compartilhamento, a gente fala, né, que nós estamos, entre aspas, voltando ao normal, mas essas ferramentas tecnológicas podem ser utilizadas dentro da própria sala de aula física, né? A grande parte das nossas escolas já estão com os Chromebooks. Os Chromebooks são recursos para serem utilizados pelos alunos, então nada impede que a gente use o Google Docs, por exemplo, para fazer uma criação de um texto coletivo dentro da sua 1 hora de aula ali física. Não, esses recursos não precisam ser utilizados só no Google Sala de Aula. A gente pode utilizar todos esses recursos que a gente está trabalhando com vocês, podem ser trabalhados em sala de aula com o uso do Chromebook. E, em alguns casos, do celular, né? Aí vai de acordo com cada escola, cada professor, mas pode ser utilizado tanto no Chrome quanto no celular. É o caminho, vai ser esse direcionamento daqui para frente. A gente voltou, mas a tecnologia ela não pode sair de cena de forma alguma, ela vai permanecer, ela vai continuar, e aí a gente tem que estar aí, né, se especializando para a gente estar usando os Chromebooks. Quem ainda não conhece, é preciso parar um pouquinho, pegar um Chromebook na escola, ver o funcionamento, como que a gente vai fazer, planejar uma aula em conjunto até com outros professores, de repente, mas é importante essa parceria. E de repente, né, também E falar, às esse vezes correr, compartilhamento, de às fato, vezes. porque duas cabeças pensam mais do que uma, e as crianças, elas, para a gente dar esse suporte de equidade que a gente quer trabalhar com os meninos, a gente precisa dar essa abertura para eles, para que eles possam trocar esses conhecimentos. E isso acontece muito com a internet.
Né? Ali, quando eles não sabem alguma coisa, automaticamente agora está muito mais fácil para eles do que antes. Né? Agora eles vão ali, eles pesquisam, eles buscam, eles trabalham muitas curiosidades. Então, a tendência da sala de aula agora, né, é explorar muito o que a gente tem, né, o poder do diálogo, como a gente vem falando, a exposição, a troca de ideias, a associação, a assimilação do conteúdo e usando as ferramentas. Então, dá para a gente casar. É preciso fazer esse casamento, pessoal, é muito importante para que as crianças possam estar usando, né, também esses métodos, essas metodologias, essas técnicas. Eles também têm essa... Eles são dessa geração, na verdade, né? E eles... A aprendizagem vai ser... A gente vai conseguir melhorar, né, essas falhas todas que a gente sabe que a gente tem, né, que não é só devido à pandemia, a gente já vinha com alguns problemas, a gente vai tentar ir sanando aos poucos, né, com o uso das ferramentas, explorando mesmo novos recursos. Bom, Maria Carolina deixou um recado. Só para completar o que a Maria Carolina tá, o recado que a Maria Carolina deixou, é possível criar essa biblioteca virtual no Google Sala de Aula e compartilhar com todos os alunos, né, da sua escola. E aí também e deixar todos os professores da escola, por exemplo, responsáveis, que se eles acharem um livro bacana que caiba na disciplina deles, eles podem tá disponibilizando. Ou deixar a biblioteca exclusiva para o professor, e se ele achar bacana um livro, ele compartilha direto na sala dele, ou leva para dentro da sala física dele. Então, essa possibilidade de biblioteca virtual, algumas escolas já estão utilizando, já tem a sala de aula, né, biblioteca virtual, e é muito bacana, tá? Tá dando super certo, e os alunos estão tendo mais acesso, né, no tempo da pandemia, que eles não podiam ir na biblioteca pegar os livros, eles tiveram esse acesso aos livros virtuais pelo Drive compartilhado. Só reforçando... E também se reforçando, né, que essa possibilidade da gente estar compartilhando, a gente pode estar também incentivando a leitura. A gente sabe que a leitura é fator fundamental para o desenvolvimento do aluno. A gente pode estar trabalhando textos, livros, enfim, né, explorando essa parte da leitura, escrita e interpretação. Sim, e Bom, reforçando também, voltando muito aí. importante lembrar que não é só quando está conectado, não. A gente consegue produzir com o Drive Offline. mesmo sem conexão. Depois, quando a gente tiver numa conexão próxima, a gente consegue fazer todos os compartilhamentos. Porque às vezes a gente fica falando de tecnologia, e a gente, quando fala sempre em tecnologia, a gente sempre associa tecnologia à conexão na rede mundial de computadores. E nem sempre, para eu poder usar a tecnologia, eu preciso estar com a rede mundial de computadores conectado. Eu posso produzir, e na próxima conexão que eu tiver, a minha produção, ela vai ser atualizada dentro do Drive e compartilhada com quem eu quisesse compartilhar ali dentro. Então, é só para lembrar, porque muitas das vezes a gente tem escolas aí que, como o Carlos Ricardo falou, que ainda não tem, mas que futuramente terão, né, uma boa qualidade de internet, mas que às vezes tem uma internet que está falhando, uma internet que não está bacana, e acha, ah, então essa tecnologia não serve para mim. Não, serve sim. Ah, o Drive, ele é muito importante, principalmente para a gente, para nós professores. Ele é uma ferramenta que nos ajuda a organizar, que nos ajuda a avaliar. A gente pode produzir avaliações dentro do Drive. Ele nos ajuda a escrever, ele nos socorre em momentos de sufoco. Por exemplo, quem de nós nunca, escrevendo um Word, acabou a energia, perdeu tudo que escreveu, e quando voltou, chegou só metade do que tinha escrito? Se chegasse metade, né? Mas quem de nós nunca perdeu o que tinha feito? Com o Drive, a gente não perde. Porque na hora que acabar, vamos dizer, acabou a energia, acabou a internet, aquilo que você tinha escrito ou feito, ele é salvo automaticamente. Você não precisa de dar Ctrl V, Ctrl C, Ctrl S, Ctrl B para salvar nada. Ele salva, você vai escrevendo e ele já vai ficando salvo. Não tem outra. Não precisa de recurso de salvamento. Né? E eu gosto dessa ideia de Carol,
de usar o Drive para fazer bibliotecas, né? Como o Sibeli colocou, de fazer o Google Sala de Aula, de Google Sala de Aula, você usar o Google Sala de Aula, fazer pastas compartilhadas, né? Daqui uns dias a gente vai estar usando o Drive, uma pasta compartilhada do Drive, dentro da página da Secretaria de Educação, para compartilhar planejamento de educação ambiental. Ou seja, a gente consegue usar o Google Drive dentro de um site, né, o site da Prefeitura Municipal, na página da Secretaria Municipal de Educação, e ali você ter acesso a uma pasta compartilhada do Google Drive. Né? Então, é bom a gente estar colocando que a tecnologia é muito importante ter uma boa internet, mas o Google Drive, a gente consegue usar ele mesmo sem internet. Muito bem lembrado, Siberiano. Bom, e aí, prosseguindo aí, pessoal, o Drive, ele tem poucos comandos, assim, então não é difícil manusear, tá? É tudo bem claro, a gente lendo e passando ali o mouse, a gente vai reconhecendo as funções, vendo o que, que a gente deseja. Então, aí na lateral, a gente tem algumas propriedades, a gente tem o meu Drive, o que, que tem no meu Drive, né? E se eu quiser procurar um documento, um vídeo, enfim, imagens que a gente salva. A gente tem aí os drives compartilhados, a gente pode verificar quem compartilhou com a gente, o que, que compartilhou, entrar ali, trabalhar no mesmo documento. Eu, Sibeli Severiano, a gente faz isso o tempo inteiro, tudo que a gente não cria nada sozinho, a gente cria também com o nosso grupo do setor pedagógico, todo mundo ali, a gente conversa em tempo real, mesmo às vezes a gente não estando no mesmo ambiente, então a gente trabalha junto, a gente se conecta o tempo inteiro, a gente pede opiniões, e isso é bacana no ensino colaborativo, eu acho que a chave para a gente chegar ao nosso sucesso é a gente quebrar esse individualismo. A gente precisa trabalhar mais junto, a gente precisa pedir opinião, se eu não sei, eu tenho que buscar, né? Então, de repente, o meu colega, ele me ensina, e isso vai acontecer não só com a gente, professores, né, que já vem acontecendo, mas também com os nossos alunos, né? Os nossos alunos que estavam conectados, eles já estão ajudando aqueles alunos que estavam fora, né? Alguns alunos que ficaram offline, vamos dizer assim, né? E hoje eles estão se ajudando o tempo inteiro. Isso é muito bacana, talvez um ponto positivo aí para o ensino colaborativo. Lembrando do Giro pela Aprendizagem, realmente foi colocado aqui, bem lembrado, o Giro pela Aprendizagem está disponível numa pasta compartilhada do Drive, do Google Drive, então os professores da Rede Municipal de Ensino têm acesso à versão PDF do Giro pela Aprendizagem no Google Drive com a pasta compartilhada. Né? Alguns livros didáticos que estiverem em PDF já estão também compartilhados em pastas no Google Drive. E aí, seguindo a gente, por exemplo, às vezes a gente tem uma porção de documentos, né, não organizou ainda nas pastinhas, então a gente pode, por exemplo, pegar ali, clicar nos recentes, né, quais foram os últimos que eu estou escrevendo, ou que foi compartilhado comigo, né, que eu quero analisar no momento. Posso estar buscando e selecionando aqueles que eu quero lá, né, deixar em destaque, também posso fazer, e é isso aí, pessoal, e a lixeira, né, se eu descartar, ou se eu quiser, de repente, buscar alguma coisa na lixeira, ou não quero mais limpar, é normal, como se fosse o nosso computador, né, aquela parte que a gente já tem um pouco de costume. O Drive, basicamente, pessoal, tem essas funções, para a gente não se alongar muito, para a gente dar tempo para a gente falar um pouquinho, depois tirar algumas dúvidas de vocês. Tem alguma pergunta, Severiano, no chat? Não, no momento não. Só perguntando mesmo a questão do livro didático, se existe algum livro didático compartilhado. Alguns em PDF que a gente foi encontrando, a gente já colocou disponível. Mas a gente tem sempre feito uma pesquisa, uma varredura junto às editoras, se a gente consegue alguns livros em PDF. Os que a gente consegue receber, a gente já compartilha, de modo geral, no Drive compartilhado. E a dica, então, para o Drive, pessoal, entrem, passem o mouse, cliquem, testem, tenta criar uma pastinha, porque é só assim, né, que a gente coloca a teoria junto com a prática, né, vira conhecimento, vira e a gente se apropria dessas ferramentas e das funções dela. Eu queria fazer uma pergunta.
Vamos lá. É, por exemplo, eu sei que você já falou disso, Lene, mas assim, passou tão rápido, né? Mas eu tenho no meu computador, às vezes, documentos importantíssimos que eu quero deixar ele disponível para mim. Como que eu faço para me tirar um arquivo do meu computador e colocar ele no meu Google Drive? Bom, vamos lá, então. Você vai clicar aí na mais, no mais. Só deixa eu dar um zoom aqui, porque aquela hora estava pequenininho. Tá, então suponhamos agora, vamos fazer, já que você fez essa pergunta, né? Vamos supor que agora o pessoal que está assistindo, eles vão entrar no computador e vão salvar algumas coisas de lá, jogar para o Drive, né? Como que eu faço isso? Se estiver em arquivo separado, né? Eu quero um planejamento de aula que eu fiz, ou um documento, uma atividade, um jogo, enfim. Vai buscar ali, ó, na segunda opção depois da pasta... Novo, upload de arquivo. Um arquivo. Aí você vai buscar um documento, né? Word, qualquer documento, pessoal. Uma foto, um PDF, enfim. Um arquivo. Tá? Um arquivo qualquer que você queira jogar aí para o Drive. Se você tiver já em pastas, né? Às vezes o professor, a gente, eu tipo, né? Às vezes a gente tem uma pastinha lá já com atividades, né, ou recurso, alguma coisa que você... Ou até os seus próprios documentos, né, eu também já tinha os meus documentos todos salvos em PDF, tenho lá uma pastinha com os meus documentos, eu joguei para o Drive, clicando aí na terceira alternativa, né, Sibeli? É, aqui, ó, eu fiz o upload de um arquivo, num documento do Word, ele já está dentro do meu Drive. Agora, a Marcilene está falando de fazer o upload de pasta. Então, é a terceira opção. Aí você carrega toda a sua pasta para dentro do Drive. Ela já vai nomeada e tudo. Aí você pode renomear a sua pasta. Você pode organizar melhor do jeito que você quiser, né? Eu cliquei aqui na pasta projetos. Vou fazer o upload. Ó, ele já me dá um feedback aqui que dentro dessa pasta eu tenho 52 arquivos e ele vai fazer o upload de todos os arquivos. Então, eu clico, obviamente da pasta vai demorar um tempo a mais, né? Aqui eu já tenho a pasta projetos, que foi a pasta que eu tentei trazer para cá. Então, eu vou cancelar porque eu já tenho essa pasta. Se eu tivesse continuado, ela ia aparecer aqui junto com esse outro upload que eu acabei de fazer. E como que eu faço, depois que esse arquivo está dentro do meu Drive, como que eu faço para compartilhar ele com alguém? Simples. Sibeli vai abrir um... Esperando a Sibeli abrir. Bom... Sibeli, pega um aleatório, qualquer um documento ou pasta, né? Se a gente clicar com o botão direito, vai abrir essa janela. Tá pequenininha, né? Mas dá para visualizar mais ou menos. É bom que a gente teste. Vai aparecer como aparece lá no formulário que a gente compartilha, né? Normal, você pode adicionar uma pessoa, duas, quantas você quiser, ou ainda na parte de baixo, a gente ainda tem como, por exemplo, você quer deixar só você como a proprietária do documento, né? O documento é seu, você não quer compartilhar com ninguém para edição, mas você quer liberar o seu link de repente, né? Fica na parte de baixo. Você pode... Aqui eu estou compartilhando... com o Severiano, que ele ainda não estava compartilhado com ele. Então, vou enviar para ele. E já vou mostrar o que a Marcilene está falando. Vou começar de novo, né? Na segunda aqui. Na parte de baixo, né? Tá aí, o copiar link. Se você clicar na parte de baixo, né, de copiar link, você pode copiar o link e você pode trocar, por exemplo. Aí está restrito, né? Somente pessoas adicionadas vão abrir o link. Mas você tem a opção no e-mail institucional de compartilhar, né, esse link somente com quem tem aí o domínio, né? Do edu.anchieta. Sibeli está abrindo aí. E aí você pode deixar
que ele seja um leitor, um comentarista, né, fazer um comentário do trabalho, do documento, ou se ele pode também editar. Então, isso é legal a gente compartilhar e a gente tocar, por quê? Suponhamos que a gente crie um documento que a gente vai criar daqui a pouco, né, vamos fazer isso de novo para reforçar, e a gente quer que o nosso aluno, ele seja o editor. Você quer que ele redija um texto, ou ele responda algumas perguntas, ou ele coloque uma imagem, enfim, né, dependendo do comando da atividade, você pode colocar aí que ele seja o editor. E aí você compartilha o link editável. A gente tem um link que a gente compartilha, né, que aí a gente pode aí selecionar uma das opções. Se você quer que só o seu aluno leia, ou se você quer que ele também possa editar. E deixa eu perguntar, dá para fazer isso pelo celular? Tem uma pergunta que ainda falaram assim, boa pergunta, se também, que queria saber se dá para fazer pelo celular. Mas antes da gente responder, que a gente fez? Se dá para fazer pelo celular, eu tenho certeza que depois vai estar lá nas salas de aula as dicas tecnológicas, como que a gente vai fazendo isso pelo celular. Mas eu já estou adiantando e perguntando, dá para fazer isso tudo pelo celular? Dá. Tudo que a gente faz no computador, a gente também consegue fazer pelo celular. Tá? Claro que pelo celular, gente, dependendo também do modelo, né? A tela é menor, então dificulta um pouco, às vezes, na hora de editar, né? Tem que ter um pouco mais de prática. Às vezes, tem algumas pessoas que falam, ah, Marcelene, no celular fica muito difícil, né? Não tenho muita prática. Isso requer um pouco mais de prática, né? Mas no celular também é possível. Não dá para a gente mostrar aqui pela plataforma, mas todas as lives a gente coloca lá algumas dicas tecnológicas. Eu e Sibeli, a gente procura os vídeos, Severiana, a gente procura os videozinhos mais curtinhos, que a gente possa ir sanando essas dúvidas, né? Então, quem, por exemplo, quiser acessar pelo celular, com certeza vai ter umas dicas lá legais também para acompanhar. Estou satisfeito. Que mais uma dica. No momento. E mais uma dica, uma pergunta. Eu fiz um planejamento, um documento, um planejamento no documento e eu achei o máximo, tá no meu Drive, só que eu queria compartilhar com um colega meu de outra rede que não tem o edu.anchieta. Tenho como compartilhar? Tenho. Então, aqui, ao invés de deixar só quando a gente abre ali a parte do link, eu posso abrir para qualquer pessoa com o link. E aí, dentro dele, eu também posso clicar como leitor, comentarista ou editor. Tá? Então, não são apenas pessoas com o domínio edu.anchieta que podem fazer isso. Ótimo. Muito bem lembrado, Sibeli. E eu também tenho uma outra pergunta que me fizeram na escola. Como tem algumas escolas que têm pasta compartilhada, tudo que um professor posta entra no meu Drive. Mas, de repente, aquilo não cabe para mim. E eu quero apagar aquela atividade. Ou a gente está usando o Drive desde o ano passado. Os alunos do ano passado já foram embora. Eu quero apagar aquelas atividades, né? Como que eu vou fazer? Tem como eu apagar o Drive? Tem como apagar, tá? Então, eu vou lá explicar como que apaga. Só deixa eu ver. Lembrando, né, pessoal, que já aconteceu, né? Já aconteceu de tudo, na verdade, por aqui. A pasta compartilhada, tome cuidado ao apagar. Sim, às vezes, por falta do domínio, né, da prática, às vezes exclui um documento de um colega, né? Isso pode acontecer, pessoal. Então, a dica também é assim, se não é meu, né? Se é do grupo, então eu vou deixar quietinho ali, se eu não sei mexer, né? Para não ter que, de repente, já aconteceu isso de trabalhos de colegas desaparecerem, aí quem foi que apagou, né? Como é que faz? Que tinha Então, isso dá um tumulto aí, básico, né? Da Sibeli colocar a resposta da pergunta que ela mesma fez, né? Eu quero só dizer o seguinte, sempre que você tiver um arquivo compartilhado e que você queira ter ele para você,
para você utilizar, para você editar, que não vá atrapalhar o seu colega, sempre faça uma cópia sua do arquivo e do documento. Crie uma cópia dica para muito você. Agora, a cópia você pode apagar a hora que você quiser. Agora, o documento original, não apaga não, porque senão pode prejudicar o colega lá na frente. Foi um trabalho que ele fez, que ele realizou, que demorou, que demandou tempo, pensamento, e de repente apaga aquilo e ele perde tudo em segundos. É isso aí. Então aqui, ó, como que eu sei que é meu? Ele está me falando que eu sou o proprietário desse documento. Então, se eu apagar, só eu vou perder este documento. É só clicar no documento que você quer, no item que você quer, clicar com o botão da direita e ele tem o excluir. Ou você move quando você também, já aproveitando, né? Quando você quer mover para uma pasta para organizar o seu drive, também é assim que você faz. Clica em cima do ícone com o botão da direita e mover para a pasta que você quer. Então, se eu quisesse mover, apareceriam as pastas do meu drive aqui e eu moveria para onde eu quiser. Mas eu não quero mover, eu quero apagar, né? Que é um arquivo lá de 17 de junho de 2020. Não tem por que ele estar aqui. Então, o que, que eu vou fazer? O último ícone, quando eu clico com o botão da direita, é o remover. Removi. Ele ainda me pergunta se eu tenho certeza que eu quero fazer isso e ele fica na lixeira por 30 dias. Se tiver colaborador no meu documento, eles vão perder o acesso desse documento. Então, eu não tenho colaborador nenhum, eu quero simplesmente mover para a lixeira. Movi, ele vai ficar lá. Ai, me arrependi, não era aquele, era um outro com nome muito parecido. Em 30 dias eu posso ir na lixeira e restaurar esse arquivo da mesma forma com que a gente faz no nosso computador normalmente. A outra pergunta, então, Sibeli, que ficou claríssimo isso, Sibeli e Len. Terezinha Kelly Caldeira fala o seguinte: no Drive, acaba salvando as atividades que os alunos enviaram na plataforma. Se eu apagar as atividades que estão lá salvas, compartilhadas na plataforma comigo, compromete a plataforma? Então, essa é a pergunta que não quer calar, né? Não. E como a gente tem todo esse dinamismo, vamos dizer assim, que vá para a nossa plataforma, o ideal é que a gente faça, antes de excluir, a gente faça esse levantamento, pessoal. Né? Porque às vezes, né, por exemplo, quem já usa há algum tempo, às vezes, né, 3 anos atrás, não vai comprometer, né, algo que de repente já foi, né, e tal. Os mais recentes, principalmente porque a gente divide uma turma, né? Então, por exemplo, a turma, ela não é exclusiva de um professor, né? Todos os professores estão inseridos ali. Então, às vezes, por exemplo, no nosso Drive, vem atividade de outra disciplina, atividade que o aluno fez para ciências, para história, para geografia. Então, se a gente apaga, de repente, a gente compromete, sim, de repente, né, o outro professor não corrigiu, não, então a gente pode comprometer, sim. Então, o ideal é que a gente ou crie uma pastinha e vá alocando, né, esses trabalhos para que eles fiquem ali guardados. Eu acho que isso é o ideal, é o que eu faço, né? Então. E lembrando, né, Lene, que o Drive ele é grande, ele tem muito espaço. Ele o Drive tem institucional, muito espaço. Eu acho que são quase 100 gigas de memória. Eu não sei bem exatamente se é isso tudo. Mas ele é grande, ele cabe muita coisa. Então, tipo, cria uma pasta, organize o seu Drive, que é muito melhor do que às vezes você excluir as coisas definitivamente. Isso, às vezes, acaba sendo um acumulador digital. Talvez seja esse termo, acumulador digital. Eu sou assim, eu quase nunca apago nada. Eu vou organizando, eu vou colocando em outras pastas. E quando eu quero, às vezes eu quero uma ideia que eu já usei e eu quero revisitar aquela ideia. Então, eu tenho ela lá no Drive, guardada. Ideias de 2005, de 2007, que estavam em meus computadores antigos, que eu fiz upload e coloquei no meu Drive, ficam ali. Porque não custa a gente revisitar ideias que a gente já teve. E essas ideias revisitadas tornam-se ideias novas e novas ideias brilhantes.
Então, às vezes, apagar definitivamente não seria muito legal. Tem uma outra pergunta aí também. Não, é outro comentário. Deixa eu comentar sobre essa parte de excluir. Eu, por exemplo, né, eu tenho muita atividade de alunos, então o que, que eu faço? No final do ano letivo, quando as turmas são arquivadas, que eu já dei a nota para todo mundo, que eu não vou mais precisar daquele material, as atividades que os alunos me passaram, claro, alguns eu mantenho, porque a gente sempre tem aqueles modelos, mas das atividades que foram das salas de aula que já foram arquivadas, eu acabo apagando. Então, que nem esse QR Code, que eu acabei de apagar. É um QR Code que eu usei em 17 de junho do ano passado em uma atividade. Então, eu apaguei, não tem problema nenhum. Outra coisa, se você está como leitor do documento, você não é o proprietário, ele foi compartilhado com você, e você é o leitor e apagar, não some da página do proprietário. Porém, se você estiver como editor, some. Tá? Então, leitor não some, agora, porém, editor some. Então, depende da forma com que esse documento foi compartilhado com você. Então, foi cuidado, o que... né? Cuidado ao compartilhar. Cuidado ao compartilhar. Se você vai compartilhar e sabe que aquela pessoa vai apagar alguma coisa, compartilhe com aquela pessoa somente como leitora, né? Não compartilhe como editor. Deixe o editor para aquela equipe mais fechada sua, que você confia, né? Por exemplo, a gente tem uma equipe... Outra dúvida, né, Severiano? Faça uma cópia. Isso, uma cópia. Dúvida, faça uma cópia, exatamente. Exatamente. É o velho ditado, o seguro morreu de velho, né? Isso então, aí. Vamos deixar até uma cópia. Comentando, né? A gente compartilha sempre o material do SAEB com os professores, a gente pede o tempo todo para que o professor faça uma cópia. Por que fazer essa cópia? Porque se ele coloca o nome dele, vai aparecer para todo mundo como professor Severiano. Então, se você faz a cópia e atualiza a cópia e disponibiliza para os seus alunos a sua cópia, fica aquelas informações só na cópia. Agora, o compartilhado aparece para todo mundo. Isso que eu falei, e outro detalhe, se eu compartilho um Google formulário, né, para os meus alunos para responderem uma avaliação sem fazer cópia, e o outro compartilhar, e o outro compartilhar, e o outro compartilhar, os resultados do Google Forms vai virar uma bagunça, porque vai ter dados de várias pessoas em um único formulário. Quando você cria uma cópia, esse formulário é só seu. Você consegue resumir os seus resultados e os seus dados. Agora, se você compartilha o compartilhado, o geralzão, o resultado vira uma bagunça, porque aí todo mundo vai responder dentro do mesmo formulário. Até aí você acaba perdendo aquelas facilidades que o formulário te oferece, que são os gráficos de acertos de certas questões, de erros de certas questões, que a gente não precisa analisar uma por uma. O próprio Forms já te oferece esse gráfico. Se você fizer a sua cópia, você faz a sua cópia dentro do Drive também, pode ser feita a sua cópia, você consegue analisar só os seus alunos e não de todos os professores de quinto ano do município, por exemplo. Isso aí. Isso ocorreu algumas vezes, né? Ocorreu o ano passado, por exemplo, que a gente estava dando início, né, ao uso, né, e expandiu. Muitos professores, Marcelino, não consigo achar a minha resposta. Mas aí tinha compartilhado com um colega, as respostas ficou junto com as dos colegas. Mas, assim, isso faz parte, né, do aprendizado, a gente vai errando, e o erro também conduz a gente muito ao acerto, né? Isso. A gente tem esse feedback, né, de se autocorrigir também, e isso a gente está ganhando experiência e ficando aí mais expert no assunto. Bom, vamos passar então para o Drive, Sibeli, porque aí a gente pode fazer uma... O Docs, perdão. Lembrando, se a gente ir para o Docs, vai lá, a gente tem mais de 200 pessoas assistindo a nossa live, só tem 29 likes, vamos botar like lá na nossa live, vai lá e dá seu like lá. E se inscrevam no canal, que aí fica mais fácil de receber, né, a notificação quando a gente vai entrar ao vivo. Clica no sininho. Bom, voltando aí, né, o DOC. Vou passar para o DOC. A gente vai criar o DOC, pessoal, a gente vai falar assim rapidamente.
Vamos começar abrindo o doc, Lene? Desde o início? Vamos começar abrindo o documento lá desde o início? Deixa eu trocar a minha tela aqui. Vai pelo G Suite. Olha só, enquanto a Cibele abre, a gente pode pensar o seguinte. Eu posso criar o meu documento pelo e-mail, tá? Aqueles 9 pontinhos lá, que é o menu dos aplicativos. Eu posso, a partir do meu e-mail, eu posso criar a partir do Drive, eu posso criar a partir da minha sala de aula virtual, tá? Lá na parte de atividades. Então, olha as alternativas que eu tenho, né? Olá, então, ainda assim, existe a possibilidade de eu fazer ele no meu Word, no meu WPS, no meu computador, e quando eu fizer um upload dele, ele vira um Google Docs lá no meu Drive. Vira um doc, exatamente. Às vezes, quando a gente faz isso, às vezes mudam um pouco as configurações, mas nada de mais, não. Né? Tudo tranquilo. Basicamente, aquela mesma configuração do Google Apresentações que nós falamos no mês passado, né? A diferença do doc... Né? Eu falo que é um Word melhorado, né? É nada mais, nada menos. As funções, elas são basicamente a mesma, de fonte, né? De formato, de estilo. Você pode estar ali organizando, né? E confeccionando ali a sua atividade no, na mesma forma. Sibeli está abrindo. Abriu. Então, vamos lá. Se eu tivesse no meu Drive e quisesse ir para um doc, como que eu faria? Aqui nas 9 bolinhas, 9 pontinhos, clico. Essa é uma opção. Que é o G Suite. Clico e ele já aparece aqui, ó, documentos. Como segunda opção, vamos dizer assim, a gente também pode criar a partir lá do Drive, na palavra mais, vou selecionar e vou criar um novo documento a partir dali. A vantagem... Deixa eu apresentar essa opção. Eu gosto muito de falar dessa vantagem, que é esse salvamento automático, né? Que a gente já a gente não perde nunca, a gente está sempre ali, a gente pode modificar, ajustar, ajeitar da forma que quiser... acrescentar, incluir pessoas, compartilhar com grupos. Então, essa é a maior vantagem, né? Sem dúvida nenhuma. A segunda opção para abrir o Docs, né? É aqui no mais, no novo, documento Google. Clica e ele vai ter ou o documento em branco ou com base em um modelo. Exatamente igual quando a gente cria pelo G Suite. Se a gente cria aí, só o formato, né, parece um pouquinho diferente, mas assim, clica, a gente vamos mostrar um novo e alguns tipos de modelos, Sibeli. Porque aí a gente explana um pouquinho de cada tipo, né? Então, essa é a página inicial. Vai abrir? Tá abrindo? Já abriu, já está dando para ver. Essa é a página inicial, né? Ou um em branco, ou os modelos que ele já nos oferece. Lembrando que os modelos são só esses. Você pode pesquisar diversos modelos no Google e acrescentar dentro da sua pasta de modelos. Bem lembrado. Vamos? Qual a Terezinha está no chat aí. É um doc... melhorado, Terezinha, é isso aí. Mesmas funções. Vamos abrir, você quer navegar um pouquinho aí nos modelos e depois a gente volta no em branco? Pode ser? Então, vamos lá. Deixa eu só dar uma coisa que a gente tivesse dentro do Word, só que dentro de uma versão de Word que a gente consegue criar um documento a várias mãos. É o Word, porque a gente vai conseguir... fazer itálico, negrito, sublinhado. A mesma coisa que a gente faz no Word, só que agora a gente está num ambiente virtual e consegue fazer a várias mãos. Dentro do Word, a gente não consegue fazer a várias mãos. Eu faço, mando para a Marcilene dá a contribuição dela, mando para a Cibele, dá a contribuição dela. Dentro do Google Docs, a gente consegue fazer isso ao mesmo tempo. A gente consegue bater papo, abrir chat ali dentro e fazer junto.
A facilidade de você, da gente usar o Google Docs e esse compartilhamento que o Severiano está falando, é porque, por exemplo, a gente vai fazer um documento para a escola. E esse documento tem que ter a opinião de vários professores. Então, o que, que acontece? Por exemplo, um pré-conselho da escola. Aí o pedagogo nos mandou uma planilha dentro de um documento. O que, que vai acontecer? Quando ele manda para mim, professora de ciências, eu preencho. Ele mandou para geografia, para história, e depois vai ter que voltar todos para ele e ele juntar o que o de ciências mandou, o que de história mandou, o que de geografia mandou, em um só. No Google Docs, não precisa, porque ele vai colocar lá no compartilhamento. Professor de história, geografia, ciências, matemática, português. Cada um vai preencher no seu espaço o que precisa, o que ele pediu, as informações que ele pediu. E pode ser tudo ao mesmo tempo. Se eu abro, se o Severiano abre, se a Marcelene abre, eu não afeto o que eles estão escrevendo. E aí eu ainda sei que eles estão naquele momento mexendo comigo, porque aparece, né, alterando o documento ao mesmo tempo. Porque aparece lá as letrinhas das pessoas que estão naquele momento online. Então, conectado. Olha só o trabalho que a gente tirou desse exemplo do pedagogo. Ele não vai precisar copiar tudo que o de ciências fez para colocar no dele, tudo que o de história fez para colocar no dele. Já está ali o único, é um documento único que todo mundo compartilhou. Então, é muito bacana. E outra, ele não precisa carregar o computador dele para todos os locais que ele vai. Então, a SEMI chamou o pedagogo para mostrar a planilha que ele fez com os professores. Ai, o meu, eu estou sem notebook, eu fiz no computador da minha casa. Como que eu vou pegar o computador, aquele trambolhão, e levar para a SEMI para mostrar? Não, não precisa. Ele vai chegar lá na SEMI e vai falar assim, deixa eu entrar no meu... Na minha conta institucional, e o documento vai estar lá. Então, facilita até isso, até esse deslocamento do material físico, né? Do computador, não é necessário, porque a gente sabe que nem todo mundo tem o notebook que carrega para todo lado. Ainda temos os professores que usam o computador, propriamente dito, e não conseguem levar de um lado para o outro. E Sibeli, eu vejo mais uma verdade aí, mais uma vantagem para a gente estar comentando, que é que vai, né, de encontro aí com o que a gente vem trabalhando em educação ambiental, né? A gente preenche muita folha e isso já vem se mostrando que é desnecessário. Agora, gente, a tendência é que tudo seja em documentos compartilhados. Então, a importância da gente ter esse recurso, saber manusear essas ferramentas, e isso vai de encontro à necessidade que a gente vai ter daqui a um, né? A gente está caminhando para isso. Então, provavelmente, por exemplo, a gente acredita muito, a gente quer fazer essa mudança também, a partir, vamos supor, do ano que vem, esses relatos a gente possa estar fazendo juntos ali, sem desperdício de folha, de material, né, de xerox, de tudo isso que custa um pouco, né, razoavelmente, tipo assim, aí um custo. Levando, né, para esse lado, Lélio, levando para esse lado da educação ambiental, vamos supor que você finalizou um documento, você tem um documento finalizado, e você quer compartilhar ele com seus alunos, mas você não quer, quer que seja como se fosse uma xerox, quer que seja uma cópia. Você vai lá no Google Documento, na hora que estiver aberto, a gente salva ele em PDF e manda para o aluno. O PDF nada mais é do que uma xerox eletrônica, porque você não pode editar, você não pode mexer. Então, você consegue salvar e transformar o seu documento em PDF, e você transporta ele, manda ele para quem você quiser, que a pessoa vai ter acesso a ele, como se fosse uma xerox, um material xerografado, só que de forma eletrônica. Sim, exatamente. E no nosso caso, professores, né, que sempre temos que fazer, né, os planejamentos quinzenais, ou trimestrais, semestrais, ou algumas orientações de alunos, né, para questionamentos da escola e tal, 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 observações que, em geral, a gente faz, esses documentos que a gente geralmente preenche no conselho de classe ou pré-conselho, a gente, futuramente, a tendência, pessoal, é que seja tudo eletrônico, né? Seja aí em documentos compartilhados que a gente pode ali digitar e ficar salvo e registrado. Então, vai de encontro aí com o que a gente deseja, a gente
não só nesse momento que a gente tem trabalhado com a educação ambiental, mas isso é urgência e necessário, né? A gente precisa cuidar da natureza, isso é um é fato. Não, né? E a tendência... A tendência é reduzir realmente essa documentação impressa. É, nós vemos até que agora faculdades estão passando os certificados, os diplomas, cursos também que a gente faz virtual, todos esses certificados, eles são virtuais. Ah, mas como que eu vou provar que aquilo é verdadeiro? Vem um QR Code que você pode fazer a leitura e comprovar a veracidade daquele documento. Então, a tendência realmente é cada vez mais o número de folhas impressas ser reduzido. E nós, professores, como nos adequamos a tudo, também estamos nos adequando a essa nova realidade. É isso aí. Show de bola. Bom, criando aí, navegando um pouquinho aí pelos modelos, pessoal, a gente tem aí trabalho escolar, tem alguns modelos que a gente pode estar visitando, tem aí relatórios, né, como fazer um relatório, ou de repente, como até incentivar o seu aluno a ele descobrir como se faz ou como seguir esse modelo, né, tem outros tipos, tá? Tem uma galeria de modelos aí. Sibeli, se você puder clicar na galeria, só para a gente dar uma olhadinha. Euzi botou aqui no chat, enquanto Sibeli está clicando aí, né? É um problema no PC, todos seus arquivos estarão salvos. É mais ou menos isso, né? É isso aí, você consegue salvar tudo no seu e-mail, né, no seu drive, compartilhar se você quiser, né, mas ele está ali, salvo, sem problema nenhum. Navegando aí na galeria dos modelos, ó, a gente percebe aí que tem alguns exemplos, né, tem até de currículo, se eu não me engano, né, nome de livro, síntese, algumas coisas assim que a gente pode ter como exemplo. O bacana desses modelos é que ele já vem mais ou menos, tá? Não 100%, mas nas normas da ABNT, com os espaçamentos corretos, com as margens corretas. Então, quando a gente trabalha com os nossos alunos, ele quer fazer um trabalho escolar, mas não sabe como fazer uma capa. Então, já está aqui um modelo de como apresentar isso. Tá? Então, esses modelos são bacanas por causa disso. Principalmente, assim, pelo fato, é uma outra necessidade que a gente tem, a gente precisa muito trabalhar leitura, construção de material, desenvolvimento do senso crítico, a gente precisa tirar isso do papel, a gente fala muito, mas às vezes o tempo é curto, mas a gente precisa trabalhar esse tempo da gente, o cronograma da gente em sala de aula, e dar a oportunidade do aluno construir, né, com autonomia o seu conhecimento. Então, se ele tem, de repente, um modelo, ó, eu quero que vocês utilizem esse modelo, deem para ele poder trocar os dados, para ele incluir aquilo que ele quer, né? Enfim, seguir a sequência da atividade. E olha que bacana, por exemplo, aqui no modelo, tem um modelo de receita. De repente, o professor de matemática faz um livrinho de receita para trabalhar... quantidade, né? Ó, um outro modelo aqui que eu acabei de ver, eu nunca tinha visto não, gente. É ficha do animal de estimação. Já me veio na cabeça uma atividade relacionada a ciências. Vamos trabalhar aqui as características de animais. Não precisa ser necessariamente de estimação, mas as características de alguns animais. Então, já tem um modelo de como eu seguir e eu adapto a atividade que eu pensei naquele momento. Uma ideia ótima também. Geralmente, os modelos são para isso, né? São para que a gente possa incentivar a gente a criar, né? A adaptar a atividade. Uma ideia ótima também é você usar o Google Docs para você ir digitando seus conteúdos do seu dia a dia. E depois você copia, cola no seu diário seus conteúdos. Você pode montar uma tabelinha no seu Google Docs
e colocar as notas das suas avaliações, registrar suas avaliações, depois fazer a cópia e a cola. Por quê? Porque isso vai estar sempre guardado no seu drive, isso você não vai perder. Ah, caiu energia, caiu alguma coisa, vai estar guardado no seu drive, vai ser salvo automaticamente. Então, você utilizar o Google Docs, é utilizar o Google Docs a seu favor, professor, enquanto prática pedagógica, enquanto fazer pedagógico na sua sala de aula, facilitando a sua vida, é usar a tecnologia para facilitar a sua vida no seu dia a dia. Nós falamos o tempo todo de projeto, né? E tem muito professor que fala assim, ah, mas como que eu vou iniciar essa escrita de um projeto? No Google Docs tem um modelo, olha. Eu até deixei ele destacado, tem proposta de projeto. E dentro dessas propostas, já tem os itens que você tem que trabalhar, a introdução, o objetivo. Né? É um verdadeiro passo a passo ali, te ensinando, né, o que você fazer e tal, tal, tal. E aí, então, a gente toca uma outra coisa muito importante, que é o trabalho interdisciplinar. Às vezes, a minha aula é uma só ou duas, às vezes eu não consigo fazer o que eu gostaria ou eu vou gastar muitas aulas. Mas eu posso estar aí, gente, parceria com um colega da escola ou com alguma outra disciplina casada, né? Vamos usar a minha aula junto com a sua, vamos fazer um trabalho bacana. A gente precisa começar a fazer isso também, porque, como a gente fala, né, velhas práticas, às vezes não vai dar o resultado que a gente quer no futuro, e a gente precisa estar buscando novas práticas. O tempo mudou, né, a gente está num novo tempo, as mudanças são mais que visíveis, né, a gente está vivenciando isso, e a gente precisa ir se adaptando aos poucos, né? Mesmo com toda a nossa luta, nossa correria do dia a dia, a gente precisa se apropriar desses conhecimentos. Verdade, e aí tem muita dica legal. Deem uma futucada lá, confiram esses modelos, vocês vão gostar. A Denise falou. E lembrando que esses documentos, eles facilitam o nosso trabalho. Os recursos que a gente apresenta aqui nas lives, às vezes aparenta assim, nossa, eu vou ter mais trabalho ainda. Não. Depois que você se familiarizar com o recurso, e que não são difíceis, todos os recursos são possíveis, porque tem aqueles recursos que são super complicados, que se eu não fizer um curso gigantesco de 200 horas, eu não vou aprender. Mas os recursos que a gente está disponibilizando, mostrando nas lives, eles são recursos de fácil acesso, de fácil entendimento, e vão facilitar o trabalho. Conforme a gente for usando, nós vamos vendo que isso facilita. Eu vou dar meu exemplo, eu não usava o Drive. E aí eu não usava, eu acabava que bloqueava o Drive. E eu descobri da pior maneira possível que não salvando no Drive, eu perdi um monte de documento quando meu computador parou num dia que eu tinha uma apresentação. Faço o quê? Cadê a minha apresentação? Então, nós aprendemos com os erros, nunca mais eu deixei nada fora do Drive. Agora, eu já abro os documentos no Drive. Eu faço os docs, o Word no Docs, eu faço PowerPoint nas apresentações, eu faço Excel nas planilhas, que eu sei que aonde eu for, eu vou ter aquele documento disponibilizado para mim, e eu não vou precisar carregar o computador, ele pode cair no chão e quebrar, Deus me livre que isso aconteça, mas eu vou ter essa possibilidade de não perder aquela minha documentação. Você então, vê, para fechar essa parte. A Denise coloca aqui que os setores públicos deveriam usar o Drive e não salvar em dispositivos físicos para mudar a gestão. Eu vou te dar um exemplo, Denise, que isso já está acontecendo em Anchieta. Nós, da Secretaria de Educação, tivemos recentemente uma troca de computadores na Secretaria, né, alguns computadores que já não estavam funcionando, e houve uma troca de computadores. O que acontece? Eu, por exemplo, a Sibeli não estava lá, e nem a Marcilene não estava lá no dia que foram mexer no computador delas. Então, eu só liguei para elas e falei assim, ó, que vai trocar o computador de vocês, tem alguma coisa para salvar? Não precisa, já está tudo no Drive. O meu computador, quando trocou, não precisou, já estava tudo no Drive, então não precisou de ficar fazendo download, não precisou de ficar fazendo upload, já estava tudo no Drive. Ou seja, a gente troca o equipamento, mas as coisas, os nossos documentos permanecem no mesmo lugar. Na hora que o equipamento novo foi ligado, eu acessei meu Drive, consegui acessar todos os documentos que estavam dentro da minha área de trabalho do computador antigo. Então, na verdade, isso muda a gestão mesmo.
A Secretaria de Educação hoje ela é muito mais rápida, muito mais veloz, como que diz respeito a procurar documentos e localizar documentos, porque os documentos já estão ficando de forma digitalizada, digitais dentro dos drives. É, e vamos, né, é um passo de cada vez, é um processo gradativo, né, eu sempre costumo falar, e aproveito para falar até da formação, né, tem gente que às vezes fala, ah, eu não sei se eu vou continuar, continuem, porque o importante é que a gente continue, a gente precisa ter essa resiliência, é um processo contínuo, a gente sabe que, assim como os alunos, né, somos diferentes, a gente aprende no nosso tempo, às vezes uns vão aprender mais rápido, uns vão demorar mais um pouquinho, mas no final o importante é que todo mundo vá conseguir se apropriar, né, conseguir melhorar, aperfeiçoar as práticas, o uso, e é isso aí que é o mais importante para a gente. Devagar a gente vai ajustando aí os detalhes. E com esses modelos que a gente está vendo, pessoal, o DOC, ele dá uma oportunidade para a gente também de criar, né? Então, a gente pode estar criando, por exemplo, né, atividades rápidas. Tem professor que às vezes reclama, Marcelene, eu estou quase morrendo de tanto fazer atividade. Poxa, cria uma atividade mais rápida, mais dinâmica para o seu aluno. Às vezes, você criando um DOC novo, né, você coloca lá uma imagem e você explora aquela imagem, pede para o seu aluno pesquisar mais, escrever... Ou então você pode botar, atribuir um texto e pedir para que ele faça um resumo, uma síntese. A gente precisa estar explorando essa parte, né, da escrita do aluno, da pesquisa, da busca. Né? Nem tudo a gente consegue realizar dentro de sala de aula, o tempo está curto para os alunos também. Né? Os pais, a gente tem recebido também muitos telefonemas, a gente ouve muitos pais... eles não estão conseguindo, às vezes, dar o suporte, é um tempo que está muito incerto, muito bagunçado, na verdade, né? Então, a gente precisa ir se ajustando o tempo inteiro. Assim como acontece aí nas ferramentas, né, nos mecanismos, a gente também precisa se ajustar. A minha quantidade de atividade está boa? Será que essa atividade está realmente motivando o meu aluno, fazendo pesquisar? Ele está mecanizado, a minha atividade, então eu posso melhorar, eu posso ajustar minhas atividades. Esse é o intuito das ferramentas, pessoal. Não é só a gente aprender, é a gente colocar em prática. Né? Eu posso fazer atividades curtinhas ali com uma imagem, com um vídeo, com alguns direcionamentos, alguns comandos, que sejam mais rápidos, que o meu aluno pode ali mesmo resolver, né? Como no formulário, ou no DOC. Então, essas são as dicas. Né? Meninas, Sibeli, vamos criar fazer uma pergunta. Eu queria perguntar, posso? Claro, à vontade. Os comandos, Ctrl-C, Ctrl-V, né, que a gente usa no Word, o Ctrl-B, que é o negrito, Ctrl-I, que é o itálico, Ctrl-S, que é o sublinhar, eu posso usar isso no Google Docs? Abre aí, Sibeli. Vamos abrir um novo, né, um documento novo. Porque eu tenho certeza que isso é dúvida de todo mundo. Olha só que legal, Sibeli. Você podia clicar nesse link, né, e até compartilhar comigo, que eu vou entrar aqui, eu também estou no computador, eu estou em dois acessos, e aí vocês vão ver que a Sibeli vai criar um documento. Em tempo real, a gente está aqui, né, ao vivo. Ela vai compartilhar comigo e a minha imagem vai aparecer lá, né? Ou seja, ela sabe que eu estou online junto com ela. Então, por exemplo, para a gente dar um tema para o meu aluno pesquisar, por exemplo. Ainda que ele pesquise, tem professor que às vezes fala, ah, mas às vezes eles vão copiar tudo da internet. Mas eles vão copiar do quadro, se você colocar. Né? Eles vão copiar de algum lugar. A gente copia de algum lugar. Né? O que vem... A melhorar a nossa condição de conhecimento, de sabedoria, é a discussão do tema. Então, é o que a gente tem que propor daqui para frente, né? É discutir o tema, é mostrar para que serve, qual é a função, a funcionalidade, onde que está na sociedade, onde está no nosso cotidiano. Eu estou compartilhando com a Marcelene como editor. Então, ela vai poder... Está liberando o acesso para que eu possa também... escrever, anexar, inserir.
Ela foi adicionada. Enquanto ela abre ali, eu vou explicando para vocês os comandos para responder o que o Severiano perguntou. Então, aqui eu dei um nome para o meu documento. É só clicar aqui em cima e escrever, dar o nome da forma com que vocês querem. E ele está salvo na pasta Meu Drive. Se eu quisesse mudar a pasta que eu salvo, que ele fica salvo, é só eu clicar aqui em cima e selecionar a pasta. Então, vou mover para Lives, né? Movi e ele já vai estar lá na minha pasta Lives. Ou seja, então, fica bem mais fácil a gente organizar onde eu quero salvar. E aí, se eu procurar, opa, eu já sei que está lá na minha pasta. Não tenho por que ficar procurando, né, perdido. Isso a gente faz, pessoal, com menos de 30 segundos, né? Clicou, salvou, pronto. Né? Então, não é tão difícil. E aqui, eu acredito que todo mundo tem instrução, grau de instrução bem legal, que pode estar aí perfeitamente trabalhando numa boa. Acho que vai fluir muito, né? A gente começou esse trabalho e esse trabalho vai continuar e a gente acredita que vai fazer muito efeito. Meninas, antes de vocês responderem a minha pergunta do comando, a Denise diz o seguinte: as provas nos Chromebooks, o problema é se não tiver internet, aí se volta ao papel. Não necessariamente, Denise, porque existe uma forma de eu trabalhar com o Google Docs offline também, e depois, na hora que ele estiver conectado, ele vai ser salvo vai automaticamente ser salvo no Drive, na hora que conectar com a internet. Talvez você não consiga fazer o compartilhamento para os alunos, mas você consiga programar a prova, os alunos vão responder no Chromebook, depois, quando estiver conectado, aquilo vai tudo ser salvo dentro do Drive. Com o recurso do offline. Só comentando, a Terezinha, ela está falando que ela quer usar os Chromebooks, mas está insegura. Se não der tempo, Terezinha, você pode me ligar ou passar lá na Secretaria de Educação de tarde, eu estou lá à tarde, que a gente bate um papo sobre os Chromebooks. Mas se quiser, pode me ligar, me mandar mensagem no WhatsApp, a gente conversa com vocês. A régua está lá em exibir. Em exibir, você coloca a régua, igual tem no Office, no pacote Office normal. Você consegue exibir aquela régua, tudo certinho. Então, vamos lá, gente. A régua, ela está aqui, o meu está com zoom, eu não sei se vocês estão conseguindo ver a régua aqui do lado esquerdo. Mas está aqui em cima. Eu já entrei, você está me vendo aí online. Marcilene está aqui, ó. Apareceu a fotinho dela, então eu estou no meu computador e a Marcilene está compartilhando comigo e está podendo editar. Lene, escreve um oi pessoal aí, por favor. Ela vai escrever aqui e ó, aparece que ela está escrevendo. E onde, qual o local do documento ela está escrevendo? Então, foi a Marcilene que escreveu boa noite. Vocês podem saber porque o nome dela, ó, quando eu clico aqui em cima desse cursor rosa, eu sei qual é a pessoa que o meu documento está compartilhado, que está alterando. Se eu tivesse com o Severiano, o cursor dele teria uma outra cor. Se eu clicasse em cima... Vamos compartilhar, então. Vou colocar aqui, Severiano. Nem aparece os nomes, que a gente compartilha pouco, né? Eu estou compartilhando aí uma imagem, tá? Eu peguei da internet uma imagem, vou diminuir, vou ajeitar, né? Coloquei uma imagem aleatória. Então, Marcilene está alterando tudo e eu não estou, nesse momento, alterando o documento. Enquanto ela vai mexendo, eu vou explicando os comandos aqui de cima. Então, aqui é a nossa fonte, igual o Word, né? Eu clico e troco a fonte, tamanho de fonte, se é negrito, se é itálico, se é sublinhado, a cor da letra, né, do texto. Vou cor de destaque do texto, então, por exemplo, eu quero colocar esse boa noite da Marcilene destacado, quero colocar em amarelo. É aqui que eu faço essa alteração, certo? Tem algumas coisas que são diferentes do Word, mas são poucas as ferramentas. São poucos detalhes, né? São detalhezinhos. Poucos detalhes. Ó, Severiano acabou de entrar, ele está com o cursor azul. E aqui em cima eu posso ver, ó, que tem além de mim,
tem duas outras pessoas alterando o documento. Então, aqui no arquivo, compartilhar também aparece aqui no ícone de arquivo, um novo documento, abrir um documento que eu já tenho no computador. A gente fala o tempo todo de fazer cópia, mas como que faz essa cópia? Eu posso clicar aqui, ó, e fazer uma cópia. Quando eu clico, ele vai me perguntar se eu quero compartilhar com as mesmas pessoas. Se for aquele que eu quero alterar, eu não vou compartilhar com ninguém por enquanto. Eu só vou fazer a cópia. Então, fiz a cópia, vai abrir um outro documento, que nesse momento não vai aparecer, porque eu só estou compartilhando uma guia com vocês. Aqui eu posso mandar por e-mail, fazer o download, como o Severiano falou, em PDF, ou em Word, ou em um outro formato. A grande diferença daqui é que a configuração da página, daquelas margens que a gente está acostumado no Word, que fica aqui em cima, a configuração da página fica em arquivo, tá? Então, eu clico em arquivo, desço e configuro a página. E aí, aqui eu tenho retrato, paisagem e posso trocar a cor da página e fazer, colocar o tamanho de margem que eu quero, tá? Essa é uma das grandes diferenças do Docs para o Word. Aqui no arquivo também eu faço a impressão. O editar, tenho desfazer, tenho refazer, recortar, copiar, colar, da mesma forma com que o Severiano tinha perguntado se funcionavam. Funcionam, ó, Ctrl X, Ctrl C, Ctrl V. Eles não estão disponíveis aqui porque eu não selecionei texto nenhum para recortar ou copiar, né? Gente, vocês querem falar alguma coisa? Podem ir falando. Estão pedindo para poder mostrar como que faz para inserir. Gente, ali em inserir, você consegue fazer tudo. Inserir vídeo, inserir imagem, inserir tabela, várias coisas. Né? Dividir em duas colunas, Terezinha, é da mesma forma que a gente dividiria no Word, entendeu? A gente vai lá naquela funcionalidade ali e divide o texto em duas colunas. Então, vou explicar o imagem e depois eu explico o coluna, pode ser? Pode ser. Então, aqui, ó, inserir. Eu insiro uma imagem e o bacana daqui que eu posso fazer o upload do computador de uma imagem que já está salvo lá na pasta das minhas imagens do computador, ou do Google Drive, ou do Google Fotos. Então, por exemplo, o meu celular é sincronizado na minha conta institucional. Se eu tirei uma foto de um aluno, por exemplo, e quero colocar aqui de um trabalho de um aluno, e quero colocar aqui nesse documento, eu posso ir direto no Google Fotos, que ele já vai estar salvo lá mesmo, eu tendo tirado do meu celular. Mas lembrando que isso vocês têm que sincronizar o celular na conta institucional. O Google Drive é todo aquele documento que eu tenho dentro do meu Drive. Por URL é se eu tenho o link de uma foto que eu tenho lá no Google, eu já copiei o link da foto. Eu clico aqui e colo o link para ele inserir essa imagem. Ou tem uma outra opção que eu pesquiso direto na web. Então, vai aparecer ali o Google Imagens e eu quero a foto de um bolo de aniversário. Cliquei, aparece aqui, eu quero essa imagem aqui. Selecionei aquele bolo, vou inserir e ele vai aparecer o bolo aqui, tá? Então, eu posso copiar direto do Google. No inserir. Com formas é a mesma coisa, né? É a mesma coisa, vai estar lá, é só clicar em inserir e você escolhe a forma que você quer inserir. Sim. Aqui no inserir eu também tenho a possibilidade de inserir uma tabela, inserir um desenho, né? Ou um novo, ou do Google Drive, um gráfico, vários tipos, a linha e as outras opções, tá? Então eu posso inserir várias coisas aqui dentro deste documento, sumário, favorito, link, várias coisas. Link, por exemplo, do formulário, se é pra, né, ou de algum material, ou de algum site, né, que você quer direcionar, um jogo, por exemplo, de um vídeo, você deixa o link, né, dá o comando
e clique no link. Vai ser redirecionado para a página. Professores de matemática, eu posso inserir também as equações, tá? Então, eu tenho o modo matemático já dentro do DOCS, que isso é muito importante, que sempre nos perguntam, que no formulário ainda não tem, no DOC já tem o equações, tá? Então, você clica ali e depois você insere. Aí, perguntaram sobre coluna, não foi isso, Severiano? Isso, como divide o texto em duas colunas, né? Como divide o documento em duas colunas. Eu venho aqui em formatar colunas, tá? Eu não tá taxado porque eu não selecionei. Tá? Então, por isso que não tá taxado. Vamos ver. Mas, aqui, mas aparece, dá para você visualizar aí os... Não, é que eu não tava com o cursor no documento, por isso que não estava aparecendo. Agora eu vim aqui, coloquei o meu cursor no documento, formatar coluna. E eu tenho as opções, uma coluna, duas colunas, três colunas, da forma com que o professor queira. Aqui eu também escolho o meu estilo do texto, se é negrito, se é itálico, se é sublinhado, subscrito, que são aqueles que eu já tinha mostrado ali na barra, né, de ferramentas. Espaçamento entre linhas, marcador, se eu precisar colocar um cabeçalho, um rodapé, número de páginas, então tudo está dentro de formatar, ok? Dúvidas, gente? Estão perguntando como inserir formas. As formas são nos desenhos. São nos desenhos. Uhum. Aqui, inserir nos desenhos. Aí você faz um novo desenho e insere as formas. Isso aí. Aqui tem ainda os recursos, né, de imprimir, vou desfazer ou refazer alguma digitação, alguma ação que você tenha feito. A verificação ortográfica e gramatical também é muito importante, né? Nós fazemos. Pintar a formatação. O que é esse pintar a formatação? Se eu quero, eu tenho um texto. Deixa eu tentar dar um exemplo aqui. Estão vendo que eu escrevi e não está taxado, né? Não está com o amarelo. Eu quero que fique igual os dois textos. Então, o que eu vou fazer? Pintar a formatação. E aí, clico aonde eu quero. Isso vale para tudo. Então, de repente, eu copiei um fragmento de um texto de uma página e de outra página outro fragmento. E eles vieram com fontes diferentes, com tamanhos diferentes, e eu quero que os dois fiquem iguais. O que eu vou fazer? Selecionar o que eu quero que fique igual, vir aqui em pintar formatação, clicar e selecionar aquele texto que eu quero que a formatação passe. Ele vai ficar igual. Deixa eu te dar uma sugestão até para o pessoal que está perguntando, que diz que é muito difícil inserir a borda, que tem como inserir margem. Mas você pode inserir uma imagem. Vamos supor que você vai lá, pesquise uma imagem de uma borda muito bonita, de um certificado e tal, e você quer usar aquela borda no seu texto, no seu documento. Você insere ela como imagem, coloca ela, aplica ela como plano de fundo do documento, que o documento Isso. você vai escrever por cima daquilo ali e o documento vai ficar com a borda, com a imagem, com a margem que você quer, com a margem que você queira fazer. Isso. Deixa... você pode clicar em cima da imagem e aí vai analisar, né, as opções que ele vai te dar da imagem e você coloca como plano de fundo. Isso aí. Então, é assim que vai funcionar uma margem, por exemplo. Né? Aqui, nessas opções de imagem. Enviar para trás. Você pode enviar para frente, está tudo aqui no... Você clicando com o botão direito em cima da imagem, opções de imagem. Ou substituir imagem, aí vocês veem qual a opção correta que vocês querem. E a dica, assim, para a gente fechar, né? Já
estamos quase encerrando. Oh, e a dica para a gente fechar é: para quem vai começar a usar, começa a criar atividade assim, uma, duas questões, uma imagem, um textinho, coisas básicas para ir devagar, né? Tanto para explorar isso com os alunos, quanto para a gente ir ganhando confiança na ferramenta. Né? Muitas pessoas às vezes entram em contato e falam assim: ah, mas você não assistiu a live, mas eu estou com medo de mexer, de dar alguma coisa errada. O documento é seu, se der errado, ninguém vai ver. Né? Então, isso daí, pessoal, a gente precisa se tirar esse medo, né? O medo ele não deixa, às vezes, a gente avançar. Compartilha com a gente, se quiser treinar o compartilhamento, né? Isso. E outra coisa que eu quero deixar claro é que eu, particularmente, eu faço os atendimentos, então, se tiver algum professor inseguro querendo saber um pouco mais do Chromebook ou de alguma das ferramentas, a gente está disponível, entra em contato comigo, às vezes eu não consigo atender assim na mesma hora, mas todo mundo que me manda mensagem eu tento, na medida do possível, atender o mais rápido, Sibeli Severiano também, a gente tenta ajudar, porque o processo ele só vai à frente se a gente realmente, se a gente fizer esse trabalho de formiguinha. E para fechar assim também, eu quero agradecer muito a todos os professores. A gente acha que a gente não teve, a gente não tem nem como, assim, agradecer, né, de forma tão especial a quanto os professores, uns têm ajudado aos outros. Eu acho que esse é o caminho, pessoal, esse é o elo que vai fazer a diferença na nossa educação aqui de Anchieta, é essa ajuda mútua, é esse sentimento, né, de empatia. A gente vê que uma pessoa aprende, aí, ó, eu aprendi com a minha colega, e isso dá uma satisfação para a gente enorme. A gente tem aqui trabalhado pra caramba, né, para poder a gente evoluir nessa parte, quebrar esses medos, vencer essas dificuldades. E é isso aí, pessoal, acho que essa é a mensagem que a gente deixa para vocês. Não tenham medo, né, entra lá, cria uma atividade pequenininha, testa a ferramenta, vejam como que é fácil de usar, porque depois que você manusear, você vai falar, não é tão difícil, né, e a gente sabe disso, que tem muitas pessoas que falam, nossa, eu achei que era mais difícil, mas é simples, né, depois que você começa a mexer, você vai ver que não vai substituir nunca os nossos serviços, mas pelo contrário, ele vai dar condição para a gente trabalhar ainda melhor, né, explorar ainda melhor o que a gente quer com os nossos alunos. Bom, eu acho que... Severiano, mais alguma pergunta? Então, não, eu acredito que foi muito rico esse momento hoje. A participação dos nossos cursistas, dos nossos professores hoje foi fantástica, eles colaboraram, eles deram sugestões de perguntas. Eu acho que é isso aí, eu acredito muito que a educação ela é transformadora, a partir, tanto transforma o aluno como transforma o professor. Né, e que é um exemplo maior de transformação foi esse momento de pandemia. Né? Então, a gente sabe que a pandemia veio e a gente ficou louco e começamos a trabalhar mais do que a gente já trabalhava. E aí descobrimos na tecnologia uma solução para os nossos problemas. E a tecnologia já vem de algum tempo. A gente é que estava meio que arrastando, esperando, ela não estava querendo aceitar ela. Mas agora ela é realidade. Né? Então, aquilo que a gente já fazia, agora a gente só aprendeu a compartilhar. A gente antes digitava um texto, a gente fazia uma apresentação, a gente preparava uma prova, imprimia e entregava. Agora não, agora a gente compartilha, a gente divide isso com os colegas, as ideias. Então, eu acredito que o caminho é este mesmo. Fico muito feliz de poder estar participando com vocês hoje. Fico muito honrado hoje de poder estar falando. Os nossos professores são generosos demais, então isso é fantástico. Parabéns a todos nós. Viva a educação. Curte e compartilha. E vamos ajudar. Eu queria também agradecer. A gente acaba falando alguns recursos muito rapidamente, porque nosso tempo é reduzido, né? Então, como Marcelene já falou, como Severiano já falou, nós estamos à disposição. Podem nos procurar na Secretaria de Educação, manda uma mensagem, passa lá, nos liga. A gente, assim que nós pudermos, a gente vai dar atenção necessária para cada um. A professora que falou dos Chromebooks, pode
pode me ligar, pode ligar para a Marcilene, que a gente vai dar uma atenção maior para você perder esse medo de trabalhar. Os alunos que estão utilizando o Chromebook, eles estão adorando. E a gente também está vendo esse compartilhamento de informação com os alunos, um aluno auxiliando o outro. Ah, eu não consigo usar ainda, eles auxiliam. Então, está sendo muito bacana esses momentos com a utilização dos Chromebooks. Algum professor me perguntou, repete a informação de como selecionar orientação em paisagem ou retrato. Eu vou falar rapidamente aqui, que nosso tempo já está encerrando, mas dá tempo, sim, de tirar essa dúvida. Então, vamos lá, só deixa eu compartilhar. Aqui, ó, arquivo, configuração da página. Aqui você seleciona retrato ou paisagem, tá? Oi. Rapidinho. Bem rapidinho. Rapidinho. Mas lembrando, pessoal, a gente sabe que o nosso tempo está corrido, às vezes a gente está vivendo num turbilhão de informações, né? Que às vezes a gente se perde nas informações, mas na nossa plataforma de cada turma, a gente tem ali as dicas tecnológicas, então são os videozinhos que a gente disponibiliza. Então, surgiu uma dúvida, né? Vai lá na plataforma que tem, né? Clica lá nas dicas tecnológicas, vocês vão ver que tem dicas que às vezes eu coloco 20 videozinhos curtinhos. Claro que às vezes não vai dar para a gente assistir todos, mas a gente vai lá direto no que a gente quer saber, né? Ah, eu quero colocar uma imagem, estou com dúvida? Tem lá nos vídeos, né? Quero colocar um vídeo, um link, como é que eu faço? Tem lá nas dicas. Então, a nossa plataforma é para isso, é um recurso, assim, a gente está selecionando os vídeos para vocês, para facilitar para vocês, tá? E eu acho que é isso, pessoal, a gente pode encerrar. Foi muito bacana o nosso papo. Só deixa eu responder dois comentários aqui do chat. Terezinha, me liga que eu vou até você. Tá bom? Ela está falando que ela trabalha nos dois horários. Então, me liga que no dia do planejamento eu tento ir até você e a gente trabalha junto com os Chromebooks. E o Luiz Antônio falou do artigo de inteligência artificial. Luiz, eu não entendi se você pediu uma sugestão de artigo ou se você falou que tinha uma sugestão de artigo. Eu fiquei em dúvida em relação a isso. Na verdade, ele deve ter proposto, né, da inteligência artificial, o artigo IA. Inteligência artificial, gente, nos rodeia hoje. Inteligência artificial está no nosso telefone. Quando você diz, oi, ok, Google, você está falando com uma inteligência artificial. Né? Quando você chama Alexia, você está chamando uma inteligência artificial. Você está conversando com uma máquina. Isso existe e é realidade. Denise, você pergunta para mim onde chegou o documento. O documento chegou diretamente no meu Drive, mas ele também chega no meu e-mail, se eu quiser. Quando compartilha, ele chega no meu e-mail institucional. Mas ele também chega dentro do meu Drive, no item recentes, lá no Drive. Ele chegou e eu cliquei, abri o documento e comecei a digitar, mesmo de onde o editor estava. Não há impedimento nenhum, né? Também no compartilhados comigo. Você pode clicar lá, compartilhados comigo, que aparece de todos e de todo mundo que compartilhou. Isso e aí. Teve então, mais a Clausinha. E quando eu edito, eu interfiro imediatamente no documento, tá? Ele não aparece só para mim, ele aparece para todos que estão compartilhados no contexto. Mas completando aí a inteligência artificial, Severiano, completando aí, para falar um pouco mais da inteligência artificial, professores, né, que ainda não repararam, se vocês colocarem lá, por exemplo, vocês querem comprar alguma coisa, né, vocês vão pesquisar o preço, daqui a pouco, lá nas suas redes sociais, vai aparecer aquilo que você pesquisou, porque a inteligência artificial, ela entende que você está afim de comprar alguma coisa, então ela vai te oferecer aí, ó, ela vai estar passando as propagandas de uma promoção, de uma loja tal, para você poder fazer essa pesquisa e automaticamente está te forçando a comprar, de repente, né? Então, observem isso aí, pessoal. A gente está nesse nível agora de tecnologia, né? A tecnologia está tão ao nosso redor que você vê que as propagandas que chegam para você, elas é o que você estava pesquisando.
Aí você fala assim, nossa, eu estava pesquisando isso e já apareceu para mim. Não foi à toa, pessoal. É proposital. Uma inteligência artificial te vigiando. Muito cuidado também, pessoal, quando a gente fala em tecnologia, né? Muito cuidado aí com as contas, né? Com os cartões. Isso tudo é sempre muito, né? A gente tem que ter muito cuidado, muito receio. Não caiam aí, né, em contos, né, mirabolantes. Então, tem muita gente que golpista por aí, né? Que às vezes você vai na intenção de comprar uma coisa, passa os seus dados e aí já viu, né? Dá ruim, né? Dá ruim. E o golpista utilizando a tecnologia para o fim negro da força, ou seja, para o lado ruim da força, o lado negro da força. A gente está usando a tecnologia para o lado bom da força. Mas os golpistas utilizam a mesma tecnologia para o lado negro da força. Sempre muito seguro, pessoal. As compras na internet também, né? Investiguem, né? Vejam se aquele site é seguro. Se não tem muita certeza, perguntem a alguém que tem um pouco mais de conhecimento, né? Não saiam colocando seus dados em site, em coisas de compra, assim, porque pode ser que seja um site não confiável que vai pegar aí os seus dados e aí o prejuízo na Bolsa de Valores, né? Pois é. Então é isso aí, pessoal. Um grande beijo para todo mundo. Tem dois comentários aqui. A Claucinha perguntou se quando a gente sai da rede pede o e-mail institucional. Pede, Claucinha. Tá? Ele é ligado aos funcionários, ao contrato com a Secretaria de Educação de Anchieta. Se sair, acaba perdendo. Mas antes, você tem como copiar todas as informações do seu drive para outro drive. Tá? É o só... Gmail pessoal. Sim, sim. E, Luiz, eu vou mandar o artigo de inteligência artificial para o seu e-mail, pode deixar, essa semana eu ainda mando, tá bom? Então, agradecendo a todo mundo que está aqui com a gente mais essa noite e aguardando vocês na live de agosto, que temos novas ferramentas que nós esperamos que auxiliem na metodologia diferenciada de vocês, tá bom? Então, boa noite, muito obrigado pela participação. Tchau, pessoal, boa noite, ó. Curte, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal. Viva a Educação! Beijo! Tchau, gente! Boa noite!